Psicologia Védica com Tiago Namastê. Autoconhecimento para transformar a sua vida. Namastê! A ideia da psicologia védica é que para onde você olha, o prana vai. E se você olha para tipos de comportamento ideal, corre-se um sério risco do seu comportamento ir para lá. Eu não sei se vocês sabem, mas quando você está andando de bicicleta ou de carro que seja, se você olhar para o buraco, você vai acertar nele. Então, quando você está andando de bicicleta, você tem que olhar o buraco, ver que ele existe e olhar para a pista para você passar fora do buraco. Se você ficar olhando para o buraco, não adianta você querer mexer o guidon para o lado, você vai acertar o buraco. Se vocês quiserem fazer o teste, testem. Mas a ideia importante é o seguinte: se você fica olhando para a novela, você vai se comportar que nem novela. Se você fica olhando para Krishna, se você fica olhando para Rama, se você fica olhando para Shiva, se você fica olhando para Ganesha, se você fica olhando para o que for, você vai ter uma tendência a se comportar com aquilo que você fica olhando. Ok? E de um ponto de vista mais pragmático, é no geral mais fácil você falar para o teu filho: se comporte que nem Rama se comportou, se comporte que nem Krishna se comportou, se comporte que nem Yudhishthira se comportou, se comporte que nem Arjuna se comportou, do que falar: se comporte que nem Ganesha se comportou. Porque a identificação com o corpo humanoide é mais fácil. Ok? Se comporte que nem Ekalavya se comportou, se comporte que nem que seja. Essa noção de tipo ideal, ele é um ponto central da psicoterapia védica. Quem você admira tem um papel atrator gravitacional do como você vai se comportar. Que nem as pessoas hoje em dia, pelo menos na minha época, era Backstreet Boys, Spice Girls e etc. A galera ficava imitando gestos para dançar aqui igual. Eu não sei se na adolescência vocês viram algo do gênero, mas eu lembro de na minha adolescência ter pessoas imitando isso. Se você fica imitando os comportamentos de Rama, se você fica imitando os comportamentos de Krishna e etc. e tal, corre um sério risco de você conseguir, por levar a sua presença a esses lugares, conseguir receber o Shakti desse comportamento em você, a potência, a frequência, na nossa linguagem mais ocidental. Então, a gente sempre deve tomar cuidado com quem a gente idolatra, inclusive Raul Seixas, inclusive Cazuza, inclusive Chico Buarque. Ok? Porque Milton Nascimento, Maria Bethânia, etc., da galera da MPB. Porque na medida em que a gente idolatra essa pessoa e põe um pôster dela na nossa casa, a gente está se identificando com todo o karma daquele mundo. Então, sempre que alguém tem algum problema, do ponto de vista de psicoterapia, um dos principais remédios que a gente tem no yoga, na psicoterapia védica, é dar um cartaz para ela. Ó, aqui um cartaz para você de Hanuman. Ó, aqui um cartaz para você de Balarama. Ó, aqui um cartaz para você de Dhanvantari. Ó, aqui um cartaz para você. Não precisa necessariamente ser humano, pode ser Deva também. Mas a ideia é que, tanto no Ramayana quanto no Mahabharata, são desenhados vários arquétipos de comportamentos psicológicos. E você botar um pôster dele na tua casa ajuda você a lembrar daquilo. E sempre que você lembra daquilo, aquele caminho de prana dentro do teu cérebro prânico, aquilo é reforçado, aquela impressão, ela vai ficando cada vez mais nítida. E sempre que essa calha vai sendo cavada mais por mais impressão sendo feita ali, aquilo escorre mais fácil para um lugar
para direita em vez de para esquerda em vez de para direita. Sempre que você fica repetindo a impressão sanskara de olhar para o Babaji, de olhar para o teu Gurudeva, de olhar para o que seja, você tem a capacidade de ficar garantindo que o teu comportamento vai olhar para aquele caminho. E olhar para aquele caminho faz parte da terapêutica. Você, todo dia de manhã, ao acordar, reverenciar uma pessoa, seja Jesus Cristo, não importa, ajuda você a se inspirar naquela pessoa. Você replicar o comportamento daquelas pessoas. Você lembrar o que, que aquela pessoa disse. Você lembrar o que, que aquela pessoa representa. Porque na cultura védica você não reverencia o Danvantari. Você reverencia os gunas do Danvantari. Pelo menos você, eu acho que você deveria. Você não reverencia o teu guru. Você reverencia os gunas do teu guru. Você não reverencia Shiva. Você reverencia os gunas de Shiva. E sempre que você, ou que seja, não importa. Sempre que você leva atenção àquele atributo, àquela qualidade, àquela característica, você se torna mais aquilo. É claro que isso envolve você estar fazendo todo dia. Não importa, não dá para você tipo, fazer isso uma vez por mês e achar que vai funcionar. Mas se você não tem esses tipos ideais, a tua mente fica solta. E ela vai se identificar com o funk que vai tocar na rua, no caminho de você ir para o trabalho. Ou ela vai se identificar com qualquer uma dessas coisas. Então o papel do tipo ideal, do comportamento psicológico ideal, para cada pessoa é muito importante uma pessoa ter um fã sátvico. Não, a pessoa ter um ídolo sátvico de que ela possa se tornar sátvicamente um fã daquilo. Porque é natural. Uma das coisas mais importantes da existência humana é que o ser humano é um ser idolatrizante. Em qualquer era, em qualquer lugar, você vai ver o ser humano idolatrando algo. Não tem jeito. Nasceu humano, não vai ter escapatória. Você vai idolatrar. Ok? E dado que o ídolo é fundamental, a cultura védica vai transformar isso numa ciência, que é como você idolatra e o que você idolatra. Porque é perigoso você idolatrar qualquer coisa em termos de sattva, rajas e tamas para sua mente. Então, quanto mais você idolatrar algo que para você pareça ser o divino, quanto mais você idolatrar algo que para você pareça ser um arquétipo adequado de comportamento, mais na hora que o bicho pegar, mais na hora que o karma estiver mordendo a tua mente, você vai ter uma boia divina em você, para você olhar e falar, eu vou correr para aquela boia. E aquela boia vai me salvar. Seja essa boia Rama, seja essa boia Krishna, seja essa boia Ganesha, seja essa boia Yudhishthira, seja essa boia Arjuna, seja essa boia o que seja. Se você não tiver essa relação com essa boia, na hora que você estiver no perreio, dificilmente o guarda-vida vai estar olhando para você. Ok? Dentro dessa visão, sempre que você for surfar, vale a pena você chegar no guarda-vida e falar, guarda-vida, muito obrigado por você estar aqui, olhando por mim. E aí você vai surfar, tendo a noção de que, não é para você fazer besteira, mas tendo a noção de que tem alguma pessoa olhando por você. Existe abrigo no divino. E esse processo de idolatrar tem toda uma tecnologia aqui. Mas basicamente a ideia é o seguinte. No primeiro momento, você idolatra aquela pessoa ou aquele ser, ok? Dentro da tua casa. Depois de um tempo, aquilo ganha um redemoinho energético a ponto de você transformar algum lugar da tua casa num templo. Algum canto do Nordeste vira um templo, que seja. Aí depois disso, aquele templo começa a atrair outras pessoas que não só você. Pode ser a tua família, não precisa ser gente de fora de casa. Ok?
E aí, esse tempo, ele começa a ter um efeito sobre a mente das outras pessoas, que não são só você. No geral, isso num primeiro momento vai ser a tua família, teus amigos, etc. Depois de um tempo, quando você faz festividades e você apresenta o templo para a comunidade, as pessoas vão começar a se, pessoas de fora da tua casa vão começar a, digamos assim, se interessar em visitar aquele templo. Estou falando pelo menos dentro de um contexto indiano, ok? Isso é chamado de Ishwadevata. É a deidade familiar, ok? Ela já pode ser uma deidade conhecida ou não. E toda vez que você acorda, você vai lá e faz puja para ela. Pode ser a figura de uma pessoa, pode ser a figura do teu guru, não importa. O que importa é que você cria esse hábito de sempre olhar no primeiro momento do dia para aquilo. Aí depois de um tempo, esse templo, ele começa a ganhar mais prana. Cada vez que tem mais pessoas olhando para aquela deidade, mais aquela deidade ganha prana, mais ela ganha potência energética. E aí começa a ter festivais, etc. E eventualmente, depois de um tempo, aquele templo na tua casa já não cabe mais. Aquela deidade precisa ser ou movida para uma nova casa, ou a sua casa precisa ser movida para uma nova casa. Mas, no geral, essas duas funções não cabem numa mesma casa. Ok? E aí ele já começa a ter um templo externo, e aí a ideia é que depois esse templo vai virando outros tipos de coisa, que na visão ocidental isso vai ser chamado de catedral e etc e tal. Ok? Mas a ideia fundamental é que esse templo, ele vem a partir de um papel de idolatria, de adoração saudável. Porque, de novo, a cultura védica é reconhecida a necessidade fundamental humana de idolatrar. E dentro da psicoterapia, se você não sabe o que que você idolatra, você vai estar idolatrando o Facebook, você vai estar idolatrando iPhone, você vai estar idolatrando o que o marketing do capitalismo naquele momento fala para você idolatrar. O tênis da Mizuno, não importa. Ok? Mas se você idolatra antes, se você ocupa aquele slot do USB com o divino, quando chegar uma outra coisa para digamos assim, querer que você idolatre, o slot do USB já vai estar fechado ali com o divino e a outra coisa vai ter que falar ok. Aquela pessoa ali já está com a necessidade dela de idolatria direcionada para uma coisa que eu não consigo entrar nesse momento. E isso é uma das principais ferramentas da cultura hindu de paz e saúde mental. É você, no início do dia, idolatrar um tipo ideal, seja ele humano, seja ele humanoide, seja ele o que for, que cultive sattva no teu sistema. Porque se você não cultivar isso, isso vai ser cultivado pelo marketing fora de você ou qualquer coisa que seja. Ok? Não tem escolha. O humano vai ter que idolatrar. Dado isso, muito cuidado em deixar a tua idolatria solta, porque ela pode colar em alguma coisa que não seja tão sattvica. Por isso, que lá por volta de 4 ou 5 da manhã, na cultura védica, antes do sol nascer, você já está idolatrando algo com uma velinha de guia, etc. Como a gente aqui, no caso, está fazendo com o nosso mantra lá do Om Namo Bhagavate. Hoje a gente teve pela primeira vez o Danvantara em cena. Tá ele aqui. Nosso amigo Dandan veio participar, certo? Deixa ele aqui bonitinho, certo? Então, você tem uma estátua de alguma coisa que você gosta, assim, eu gosto desse Danvatar, ele é da minha primeira viagem da Índia. Foi a minha primeira coisa que eu consegui comprar de um artigo religioso na minha cabeça naquele momento que eu tava. Ok? Então, você tem alguma coisa que você olha e fala: olha como ele é cafinho, como ele é fofinho. É muito benéfico para a saúde mental. Ok? Comentários. Fantástico! Conheça a joia da coroa no nosso canal Setor de Psicologia Védica. Senta, assiste lá, que tem um material muito bom. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti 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 Hari Om.